Então, João, diz aí, conta aí histórias da avó. Há uma história da avó Zara que eu acho muito engraçada, que mostra muito a grande incoerência que todos somos, que todos conseguimos ter, e o tal que os ingleses explicam melhor, o double standard, que é a avó Zara, uma pessoa com valores fortes e muito religiosa, mas que depois também sensível a alguns aspectos. E quando rebentou o caso escandaloso do Bill Clinton, tu lembras do caso do Bill Clinton? Mónica Lewinsky. Lewinsky. Bom sinal, não sabes o nome certo. Tinha 6 anos. Sou muito mais novo. Tinha 6 anos. Quando aconteceu esse caso, Mónica Lewinsky, pá, a opinião pública crucificou o Bill Clinton e as pessoas mais também crucificaram o Bill Clinton. Pá, a Mónica Lewinsky, que era uma estagiária da Casa Branca. Sim. Então, se com o presidente. Na visão normal, o presidente é que se meteu com ela, não era? Era muito mais velho, era o presidente, numa posição de poder, e já tinha um passado de ser um malandro do caraças. Pá, já havia grandes suspeitas e casos que ainda estavam meio enterrados. E a avó Zara não só perdoou ao presidente Bill Clinton, como disse que ela é que atacou o gajo e que o gajo não tinha culpa nenhuma, e culminou a dizer que ele era um pão. Isto mostra double standards gravíssimos. Não fui desculpa porque ele era um pão. Sim. A minha mãe diz sempre, e as tias dizem muito, que a avó obrigava muito à beleza física. Portanto, era super caricaturado, todos os netos. Eu nunca achei o Bill Clinton, pá. A avó tinha uma expressão para os homens bonitos, que não era, dizia, aquele senhor é um pessegão. E um pessegão. Mas se calhar até era um pessegão em vez de um pão. Um pão é muito bom. Ah, mas daí a perdoar, pá, uma coisa completamente imperdoável, pá. Tipo, pá, descanso mais escandalosa história americana. Sim. Quando a avó estava a viver no hotel Albatroz, eu ia todos os dias buscar a avó, quando a avó deixou de guiar, eu ia todos os dias buscar a avó e ia com a avó à missa. Eu passei a ir à missa todos os dias. E a avó ia para a missa e tinha aquela coisa que nós todos sabíamos, que é só gostava de pessoas assim mais branquinhas. Tinha um problema com a malta mais escura. Um dia eu chego lá, fui buscar a avó e a avó entra no carro, furiosa. Dizer, ainda não imagino o que é que eu acabei de ver. O quê? Estava uma miúda, giríssima, muito bonita, com muito bom aspecto, na piscina, loirinha, de olhos azuis, com um orangotango ao lado dela, que saltava para a piscina. E na nossa altura, eles não entravam nem para nos servir quando estarem na piscina. Portanto, e esta conversa passava-se a caminho da missa. Mas depois da missa, César tinha purificado. Depois da missa também tinha de candia, porque nós tínhamos um padre que era o Padre Paulinho. Ah, que era angolano. E como é que a avó reagia? A avó reagia à missa. De olhos fechados. Estava muito, ele falava muito bem, ele fala muito bem, sempre muito direto, sempre a dizer que vocês não venham comungar se andam a dizer mal de umas das outras. Portanto, era assim uma pessoa muito. A avó saía da missa e dizia assim: ele fala muito bem. Mas é preciso estar com atenção, pessoal, não se percebe nada do que ele diz, nem parece estar a falar português. E depois? Não estamos em África. Não consigo perceber. Tantos padres portugueses. Não estamos em África. Mas pronto, eu sou de comunhão diária e tinha muito esta coisa de dizer: eu sou de comunhão diária. Mas estas duas são assim escandalosas e como ria aqui com a avó. Mas vocês estavam-se bem com a avó? Ou a avó não era muito afetiva para não? Mas é o que dizem, que não era muito afetiva. Não, a avó eu acho que era muito, muito direta. Por exemplo, se nós tínhamos a barba com 2 dias, tipo, uma pessoa tem barba, como tu, ou não tem. Quando está ali meia coisa, ela dizia diretamente, estás horroroso. Está horroroso. Se está horroroso. Era muito, muito direta.
e não dizia coisas, tipo, gosto muito de si, como hoje em dia os avós diziam aos netos. Mas a avó estava, era muito querida connosco, não dizia coisas bonitas, não dizia coisas bonitas. Nunca dizia coisas bonitas, mas gostava de nos ver, essa assim a memória que tenho. A avó fazia uns almoços às terças-feiras lá em casa, se calhar a Catarina já falou, a tua mãe. A Catarina quem? Mais velha de todas? Sim. Não, não falo com a Catarina. A avó fazia um almoço à terça-feira, não sei porque é que aquilo começou, e era caía sempre a Catarina, a tia João, eu ia muitas vezes, a minha mãe ia muitas vezes, a tua mãe também ia muitas vezes, a tia Ritinha quando estava também ia, então era assim um almoço... Só as mulheres? Sim. São mulheres, às terças-feiras. Não, ao princípio, a avó ainda era na cabana da avó. Então, há umas fotografias, nós sentados lá com os netos, portanto, o meu filho Francisco pequenino lá, portanto, já... E gostava de nos ter, gostava que nós fôssemos. Quando não íamos, fazia falta, mas em vez de dizer que fazíamos falta, ficava zangado connosco. Não, a avó no fim reclamava muito a dizer sim, que ninguém sim. a visitava. Ninguém a visitava, sim. Era um bocado de fita. Depois, a tua mãe, a minha mãe, não sei o quê. Se eu tive ontem. Como mas... gostava de ter os netinhos lá em casa e depois os netos, mas eram gostar lá ao fundo. Portanto, quando eles entravam e tocavam em qualquer coisa, a avó fazia assim um beliscão destes vestidos e dizia assim, lá para fora! Quando as mães não estavam a ver. E o mano também foi uma palmada. Não é? Mano, a avó perdia a cabeça, mano, chorava muito. A avó não tinha passado nenhuma? Nenhuma. E o António, depois podes confirmar com o Nuno, a avó dizia que eu e o António éramos uma bênção de Deus. E depois os outros netos, o Guizinho, etc, etc, e o André, não sei o quê. Bênção de Deus, eles fizeram isso, isso, isso. Não, os gêmeos são uma bênção bem, de Deus. O Vasco também fazia bastantes asneiras e o Guizinho também, e a minha avó dizia, o Vasco era um atiladinho. Era? Dizia a avó, a percepção da avó era que o Vasco era um atiladinho. Estávamos todos à gargalhada, não é? Mas de... A avó tinha preferências, claramente. Claramente. Eu acho que da avó, quando tu disseste, pensares na história, eu, António e o Nuno, ou pelo menos, eu acho que os três histórias que nos lembramos mais, sempre, é de antes do Natal, íamos os três com a avó comprar os cabazes, que era a avó pedia dinheiro aos tios e às velhinhas, muitas delas que jogavam cartas na Senhora da Guia, do Ornelas, que era a mulher do Ornelas. Era Brites, não é? Não, era Canastra. Canastra, na Senhora da Guia. Ou em casa da tia Luísa Presas. Jogavam cartas e ela pedia dinheiro a todas e depois aos tios, tio Tó, etc. Obrigado. E juntava muito dinheiro e depois ia eu, o António, Nuno Pinto Leite, que a avó dizia que éramos os mais atiladinhos, uma palavra que a avó gostava, íamos ao Pão de Açúcar. E tínhamos uma missão, tipo, comprar não sei quantos pacotes de arroz, não sei quantos... coisas açúcar, leite, de açúcar, leite, não sei o quê, para fazer os cabazes, levávamos ali para a cabana, dividíamos tudo e depois metíamos tudo em sacos. Uhum. E era tipo o dia inteiro, os três mais a avó, e passávamos o tempo de rir, porque era receber ordens da avó, o carro cheio de coisas, porque estava lá muito dinheiro em mercadorias e a avó não trancava o carro, porque benzia ao Santo António. Ali, antes de entrar na Estrada do Guincho, ficámos lá meia hora, tipo... que a avó não conseguia, tipo... com o embraque, não sei o quê, porque... e depois não conseguia. Benzia-se e avançava, tipo, quando estávamos ali há imenso tempo à espera, tipo... E nós íamos todos encolhidos, agarrámos aos outros, tipo... Íamos assim, cheio de medo. Quem que é à frente? Lembras-te? Devia ser sorteio, pá. É. Tinha menos medo de ver. E depois, quando chegava ao grande dia, que era quando já estavam as ceias todas, às ceias juntavam-se uns brinquedos, que era tipo, nós com todos. Os primos davam, não é? Os primos davam. Íamos ao bairro do fim do mundo, que era tipo,
uns dias antes do Natal, nem sempre era na véspera de Natal, uns dias antes do Natal, íamos ao bairro do fim do mundo, que a irmã Elvira recebia a avó, de abraço, não sei o quê, e ia. Antes de distribuirmos as cheias, nós visitámos para aí 5 ou 6 barracas, com o cabaz, íamos lá entregar, e depois as outras deixámos na irmã Elvira, que era muita, muita ceia, então... A irmã Elvira conduzia-nos a 5 ou 6 barracas, que eram mesmo barracas de meio de cartão. Eu ainda me lembro mais ou menos. E com aquilo, como é dezembro, chovia e era só terra e lama entre as barracas, e nós íamos com a avó, pai, aquilo era só petalhada à séria, e víamos os clássicos gajos, tipo, o protótipo das pessoas que nos assaltavam, tipo, quando íamos para a escola, quando voltávamos de comboio. Então nós estávamos sempre cheios de medo, tipo, de ser assaltados, e a avó, muito, muito corajosa. E também com uma lata do caneco, a ultrapassar todos e entrar em todas as barracas, mesmo. Com memória. Com memória, e depois entrava lá e punha-se a dizer assim: olhem, mocheiro, olhem, aprendam. Vejam bem como é que estas pessoas vivem. Quantos, e punha-se a abordar as pessoas: quantos é que vivem aqui? Vivem 8 aqui, olhem a vossa casa na Quinta da Marinha. Caraca. À frente de Deus. Sim, à frente de Deus, sim. Aqui chove, está a ver. Enfim, a gaja dormia de guarda-chuva. Mas a avó, tipo, tudo o que eu dizia, eu metia ao meio, eu falava, sem filtro nenhum. Sim, sem filtro nenhum. Nós todos borrados, pá, tínhamos assaltados. E que estava ali, ela e a irmã a ouvir, e depois, tipo, como se fosse... A avó tinha uma coisa que era... Quando metia uma na cabeça, de repente era a coisa mais importante do mundo, e não percebia que nós não achássemos isso a coisa mais importante do mundo. Quando começou a Expo, lembras-te? A Expo 98, a avó adorava viajar, exposições e tudo. Sempre nós falávamos de um país, a avó dizia-nos a todos que já lá tinha estado e contava mil histórias, porque fez muitas viagens. Quando foi a Expo 98, a avó estava entusiasmadíssima e queria ir para lá todos os dias. E aquilo tinha umas filas gigantes, que era impossível, um calor impossível. Até que a avó descobriu que os deficientes tinham prioridade. O que é que a avó resolveu? Havia na nossa rua a morar a tia Luísa Renault, que estava numa cadeira de rodas. E a avó então queria que a tia Luísa Renault fosse com ela todos os dias. Para furar a fila. E a tia, coitadinha, numa cadeira de rodas, foi para aí 3 ou 4 vezes, e às tantas atravessou a ter a avó que não queria mais. Tenho uma fúria com ela, e estava furiosa, a dizer, não pode ser, está a perder uma exposição espetacular. Ela grita, te apanhou ali. Não, tinha na cadeira. Era isso, com as aulas de história. Começou a estudar história, e depois ficou uma autêntica marrona. Sabia tudo. Mas havia muita inventância. Mas isso foi há quanto tempo? Só 20 então, anos? Então, Expo 98. Mas isto também? Há 30. Isto aqui do... De marrar e de... Não, mais ou menos a mesma altura. Não, isto foi há 30 anos. Pelo que me contaram, a avó, quando ficou viúva, o Chico está sempre a dizer, que a avó, os tios, Marges, Chico, a avó dizia sempre que se um dia ficasse viúva, ia para um convento. Era a história que eles ouviram a mãe sempre a dizer. E depois, quando o avô morreu, a avó não só não foi para nenhum convento, como de repente descobriu viajar. Nunca tinha viajado. Sim. Com o avô e com 11 filhos pequeninos, não viajava. Ficou paróquia, não era? Ia com paróquias ou com todas as excursões que houvesse. Qualquer excursão. À Terra Santa foi. Foi muitas vezes. Sim. Com o Padre Raul, não é? Sim, sim. Mas foi muitas vezes. Fez cruzeiros pelo mundo inteiro. A avó tinha uns cadernos, que não sei quem é que os guardou, se calhar o teu bispo, que tinha as descrições das viagens. O que a avó fazia era colava-se às guias e ia escrever tudo. Portanto, de facto, sabia muitas histórias, tinha visto muitas coisas. Qualquer país, se alguém dissesse Egito, a avó respondia: já lá tive, já vi, já... Eu tenho essa ideia, por acaso, agora estou-me a lembrar, da avó dar moedas de vários países ao meu irmão Salvador fazer conversão da África do Sul, agora lembrei-me disso. Tinha moedas de todo o mundo. Muitos países. E fisicamente, olá, Paulo, e fisicamente... Uma coisa também engraçada era, tentava-se manter forte fisicamente. Fazia as aulas de natação no Visconde, hidroginástica, não é? Sim. E fazer hidroginástica há tanto tempo, sim. Quando manter forma quando e rezar o texto, sempre a andar. Comparar com a minha outra avó, que eram só 2 anos de diferença,
era uma diferença de vigor físico muito, muito grande. A avó achava a avó Pinto Coelho, a avó Neo, uma palhinha. De não ter. Quando abriu o ginásio mesma... da Marinha, andamento. O ginásio da Marinha do Chambal em Luz, eu fui me inscrever com a avó, pediu para eu me inscrever com ela, porque havia um PEC Família. E, portanto, eu sou das primeiras inscritas de lá, porque fui me inscrever com a avó. Então, a avó e eu fomos dos primeiros inscrições do ginásio da Marinha, porque a avó precisava de um PEC Família e, portanto. Mas fisicamente era. Era, um bocado. Engraçado. Tem que ir. E depois. E depois foi só ir buscar uma chance. E depois, claro, muito, muito mais tarde, mesmo antes de morrer, viu-se completamente que já não tinha vontade. Sim. Ficou na cama e nunca mais falou com ninguém. Sim, não é? Já estava, farto. Quando já... a avó passou a ser dependente, deixou de ter vontade. A avó sempre quis ser independente. A avó sempre escondeu as fragilidades. E treinava. A avó, quando vivia na cabana, e havia sol ao alimento, a avó tinha medo de ficar na cabana. À noite, mas nunca admitiu, a avó sempre disse que não tinha medo. Passava as noites, muitas vezes, quando tinha medo, levantava-se e ia para a recepção do clube, que era aqui, onde é agora o pavilhão Moncada, era aqui na recepção do clube. Passava lá a noite inteira no sofá e nunca nos disse nada, os empregados não diziam nada, porque a avó dizia que não dizia. Como é que descobriste isso? Depois, entretanto, soube-se. Alguém saiu e contou-me. Já a avó tinha medo de ficar na cabana e nunca admitiu. Nunca quis ser dependente. Sempre quis a sua independência. Quando ficou dependente mesmo... Perdeu vontade de viver. Perdeu vontade, sim. Duro, pá. Mas tive idas à missa com a avó todos os dias. Fui para aí durante 3 anos e era uma coisa muito engraçada. Que giro. E depois também, coisas que... Beijinhos. Uma coisa que eu me lembro que a avó dizia, que eu nunca, depois com as gerações temos diferentes histórias que se calhar perdiam, a avó disse que quando o avô, que nós nunca conhecemos, quando o avô estava doente e precisava de ajuda, que a pessoa, tipo, que era como se fosse um soldado fiel que não largava o avô, sempre colado ao avô, para tudo o que o avô precisasse, para guiar o avô, para ajudar o avô, que era o tio Luís. É verdade. Eu não sabia. Eu sei porque a tia Maritinha e a tia Mares me contam isso e o próprio tio Luís tem essas histórias. Não sabia. E como foi uma pessoa que nós não conhecemos. Sim, esta é. E como estamos habituados a ver os tios com os outros tios a divertirem-se, não sei o quê. Mas eu acho que os chamas também, no geral, são muito sensíveis. Ah, sim. E eu acho que era assim, essa parte de todos. Do humano, uma parte de todos. Humana. Há um esconder de emoções muito grande. Sim. Que não tem problema nenhum. Tipo, quando uma pessoa está um bocado arrasca. Queres que eu continue a gravar isto? Não.